Morri, não. Ah, eu tirei uma obra. Puta que pariu, como eu sou burra! Ai, eu esqueci que eu fiquei só apanhando a porra do amuleto, viado. Blackjack. Aposte seus coins e ganhe muito dinheiro. Tema de Blackjack. Roleta. Crash Game. High-Low. Sports Bet. Sem contar com a chance de você ganhar 250 Tibia Coins semanalmente. Tudo 100% seguro. Acesse agora. Link na descrição. Bem-vindo ao Black Talon, melhor servidor custom de Tibia da atualidade. Conta com sistemas como sistema de raridade, sistema de guild, sistema de upgrade de magia, sistema de profissões e crafting, eventos diários, staff ativa e muito mais. Crie sua conta agora em blacktalon.online. Perdóname. Me morí. Me morí. Sobrevivió uno de cinco. Verga, subí nivel mi ML, chingo. ¿Cómo te moriste? No me fui con Utamo y... Jesus! Nossa! Que sustão, hein? Meu Deus! Hello! Well, there was a clip actually, because the MS died. Oh my god! Oh no, dude! Mogi! Oh my god, I died! What? Bailey, oh. I was you guys. Guess we got died. Another. And by the way, the MS died. Cai. Eu bati a fude, filho. Vida. Moraram muito pra descer e ajudar, né? Eu não quero saber, não. Ah! Ah! Tá, onde o cara pode pular, ó? Não é nada não. É um burro, viu mesmo eu? A la verga, viste isso?
que é? Ah, vou chocar, wey. Nossa. Água de coco é o Dream do Dream, véi. Baby, baby, go! Morri! Cara, como que eu morri, velho? Os bichos acho que saiu do bebê, viu, velho? Aí é foda. O cachê vai lá pro ladinho. Agora é hora da verdade, hein, velho? Tá vendo, abacaxi, ó? Fica aqui todo mundo, isso. Isso, abacaxi. Isso. Aí dá diagonal. Tá com o mato lá, tá com o mato lá, o. Apareceu. Tá com o mato. Ah, mentira. Puta, não, mano. Agora eu mosquei, eu tava olhando pra vida do abacaxi. Isso, tá o diagonal. É, ele tinha que ter tacado mais um mato, velho. Tá mal. Caralho, agora. A few moments later. Clipa aí, ó. Caralho, velho, só reflete. Deixa eu explicar aqui, ó. Chama! Você tá tomando ainda, viu? Só reflete, porra. Peraí, deixa eu ver. Deixa eu usar nela aqui, calma aí. Eu não vou olhar. Eu vou abrir, não vou olhar. Aí você me diz o que é. Caralho, veio a Wendy! Ai, velho, não acredito! Crazy, do the mumble like a crazy, mumble like a crazy, mumble like a crazy, mumble.